É melhor ir até o laboratório falar com o doutor. Estou recebendo relatos de que Martin Lee, além de ter habilidades aberrantes como as de você sabe quem, andou demonstrando indícios de dupla personalidade. Ha! Isso é um disparate e uma tentativa clara de fazer com que ele saia impune. Só um imbecil acreditaria que uma hora ele é o senhor positivo, ajudando gentilmente os pobres, e do nada vira o senhor negativo, explodindo tudo e espera um pouco. Mr. Negative! É ótimo, Jared! Genial! Pode patentear agora! Como eu estava dizendo, o lado maligno de Martin Lee, ou como todo mundo o chama agora, Mr. Negative, é o verdadeiro culpado pelo atentado à prefeitura. Oi? Parker! Bem a tempo de comemorar. Comemorar? Pera. Cadê os braços? Caramba. Que demais. Mas como você... Rede neural intracraniana. Velocidade de neurotransmissão abaixo de 1 nanosegundo. Mais rápido que os sinais dentro do cérebro. Ainda mais uma prótese externa. Conseguimos, Peter. Ninguém pode tirar isso de nós. Incrível, eu... E seu trabalho na rede neural foi a chave... Mas ainda nem testamos, não sabemos de tanta coisa. É uma maravilha. Aqui, dê uma olhada. Isso é impressionante. Mais um pequeno erro. Pico de voltagem. Deve ser fácil de arrumar. Vamos ver se deu certo.
Isso é pior do que pensei. Espero que tenha estabilizado. Droga, o pico tá em cascata. Não sei se consigo consertar isso. Isso não é bom. Doutor? Doutor, eu achei um possível problema. Tudo tem problema se você olhar bem. Mas a sorte favorece os audazes. É hora de mostrar ao mundo o que fizemos. Otto, a rede neural não isolou seus neurônios motores. Pode estar afetando outras partes do seu cérebro, suas inibições, seu humor. Acho que a gente precisa de mais testes. Já testamos demais! Pela primeira vez na vida, eu não me sinto um fracasso. Me sinto eu mesmo. Otto, você não é um fracasso. Mas isso pode danificar sua mente para sempre. Por favor. Certo. Certo.
Não se preocupa. Falta pouco. Vou continuar. Corrigir umas falhas. Vai. Vai. Tudo bem mesmo? Sim. Obrigado, Peter. Por tudo. Estamos ao vivo no terminal Grand Central, onde o prefeito Osborne vai falar com a imprensa. Martin Lee está atrás das grades. Quando eu prometo algo à cidade, eu cumpro. O povo de Nova York logo vai tomar uma decisão que pode mudar o curso da cidade para sempre. Quando vocês forem votar, lembrem-se do que eu fiz. Nós estamos mais seguros agora do que nunca. Mentiroso! Você não tem nem ideia do que eu planejei pra você. Vou falar com o Miles. E aí, Pete? Oi, Miles. Eu só queria ver como tá com tudo isso do Lee. Olha, se você não quiser mais trabalhar lá, eu e a May vamos entender. Eu quis largar quando soube. Mas aí lembrei do que meu pai dizia. Um herói é só um cara que não desiste. É verdade. Isso se ele estiver fazendo a coisa certa. Eu arranjei esse emprego pra você. Não quero que você continue se ache errado. As pessoas aqui... Nada do que o Martin Lee fez é culpa deles. Eles precisam de ajuda e eu tô ajudando. Acho que meu pai ia querer que eu ficasse. Ia ficar orgulhoso. Tenho certeza disso. E Miles, também tô orgulhoso. Quando quiser conversar, me liga. Valeu, Pete. Eu tenho que ir. A May me deu uma lista de materiais de escritório pra comprar. Falou? Parabéns, capitã. Você pegou o terrorista da prefeitura. Nós o pegamos. Tanto faz como tanto fez. O que eu quero dizer é que você anda trabalhando demais ultimamente. Devia tirar umas férias. Eu não sou bem do tipo turista, mas quando estivermos reunindo o resto do pessoal do Lee, talvez tire. Nada de avião nem malas, só dormir sem interrupções. Eita, mulher festeira, sou. Mas assim, faz o que você achar melhor. Ou não. Você merece. Spider-Man, meu rastreador detectou mais pessoas que foram à festa e podem ter a... Você sabe. Esse é Ethan Albright, um monitor de bioquímica. Ele não foi à aula. Meu programa pegou ele em uma foto, mas também há outras fotos do mesmo lugar e ele não está lá. Ainda assim é nossa melhor pista. Vou tentar encontrar o lugar. Valeu. A foto do Philip é a minha única pista de novo. Tenho que encontrar esse lugar. A foto mostra trilhos elevados de trem, como aqueles em East Harlem.
A foto do Philip é a minha única pista de novo. Tenho que encontrar esse lugar. A foto mostra trilhos elevados de trem, como aqueles em East Harlem. Spider-Man, eu falei com o Carlos. Ele estava bem até chegar no churrasco. O que quer que tenha acontecido com ele começou depois da festa de Halloween. Um efeito retardado. Isso é péssimo. Pode haver bombas relógio ambulantes e corrompidas espalhadas por Manhattan. A corrupção do Lee é assustadora. Ninguém está a salvo, literalmente. Já estou acostumado a Nova York nos hostis, mas algo assim eu nunca tinha visto. Sorte que eu tenho o Philip do meu lado. Aquele cara sabe das coisas. Acho que fica bem ao norte da ESU. Parece que tem uma ponte ao final dos trilhos. Se eu encontrar os trilhos elevados... Dá pra ver trilhos elevados de trem. Eles ficam ao nordeste da ESU. Uma ponte... ao final dos trilhos. A foto do Philip é a minha única pista de novo. Tenho que encontrar esse lugar. A foto mostra trilhos elevados de trem, como aqueles em East Harlem. Um efeito retardado. Isso é péssimo. Pode haver bombas relógio ambulantes e corrompidas espalhadas por Manhattan. A corrupção do Lee é assustadora. Eu tô no caminho certo. Literalmente. Acho que consigo segui-lo até onde a foto foi tirada. Parece que cheguei tarde demais. Desculpa! Então, os estudantes corrompidos não estão aqui, mas parece que deram uma passadinha. O que aconteceu? Um bando de loucos quebrando tudo. Deviam estar chapados. Fugiram em direção à rua. Tenho que encontrá-los antes que alguém se machuque ainda mais. Lá estão eles. Hora de acabar com isso. Muita gente na festa de Halloween. Ah!
rápido eu tirar vocês dessa situação, melhor. Você vai... Quando eu arrancar os... Porta trancada. Não é hora de bancar o educado. Tenho que derrubar a porta. Acho que é isso. Eu tava tomando meu café, me lembrando de uma vez que eu sofri um assalto. E aí eu vi uma multidão de pessoas e... foi como se alguém tivesse virado uma chave. Você vai ficar bem, mas vê se toma café descafeinado a partir de agora. Então você vai encarar o desafio da Screwball? Eu nunca ouvi falar. Ninguém sabe, e essa é a melhor parte. Tire uma foto do código na parede e o desafio começa. É moleza, e ainda ajuda as pessoas carentes. Bom, se é assim... Isso. SM, você aceitou o desafio? Bem-vindo à minha transmissão. Aliás, agora que você tá aqui, as visualizações não param de subir! É o seguinte, o código QR que você fotografou vai te mandar as coordenadas de GPS de outro código QR da região. Isso tá parecendo perda de tempo. Desculpa, mas precisam da minha ajuda. Que engraçado! Porque isso é sobre ajudar as pessoas, uma em particular. O último código QR vai te dar a localização de... adivinha só... uma vítima de sequestro! O quê? Pois é! Agora a coisa ficou séria! Ela não fica bem na TV! Presa, indefesa! Vai morrer de fome! Sem ar! O tempo tá passando! A internet tá vendo! Tcharam! A coisa ficou macabra! Ela é doida! Mas eu tenho que entrar no jogo! O código QR tá ali. Esse não vai ser tão fácil. Thank you.
Consegui. Ah, caramba! Um beijo pros meus fãs, os que estão na transmissão e os que vão encontrar o espaço. Ei, Screwball! Tem um louco em todo mundo. Enquanto aproveitamos a ação, vou ler uma mensagem pra galera. Juninho 420 diz: amo vocês, Screwball. Seus peitos me deram força quando estava preso. Dando a primeira diz: eu ri muito quando vocês vão ver Que pena, pessoal. Vão ter que voltar pro desafio da canela. Desculpe, Spider. Eu não tenho culpa se os meus fãs gostam de se mexer. Eles se jogam mesmo. Hashtag gratidão. Você falou hashtag em voz alta? Isso é tão feio quanto raptar alguém. Você deve ter recebido a próxima localização pelo código. É melhor correr. Nossa amiga tá tão sozinha e triste. O código tá ali, dividido em dois prédios. Esse é complicado. Consegui. Olha, não é nada oficial, mas ouvi dizer que alguns dos meus fãs decidiram levar um presentinho pra você. Eles estão dizendo que você é um estouro. É melhor ir pegar logo. Pessoas podem se machucar. O endereço não é longe daqui. Tenho que correr. Em todo lugar. É aqui. Você tá me ouvindo? Aguenta aí, vou derrubar a porta. Nossa, Spider-Man! Eu não sei como te agradecer pelos milhões de cliques que consegui! Screwball? É isso mesmo!
mesmo? Ai, você devia ver a sua cara com esse olho esquisito que fica se mexendo. Ai, olha! Mais dos meus seguidores! Screwball! Coloca a gente no seu vídeo! Resumindo, eu não concordo com isso. Então fala pra pararem! Já chega com essas peças! Foi você quem pediu! Não foi isso que planejamos! Que nojo é tempo! Tem razão. Vai ser difícil provar algo contra ela. Ah, pra um herói que usa teias, tô começando a odiar a rede. A nova pesquisa chegou. A aprovação do prefeito Osborn decolou desde a prisão de Martin Lee. Ele parece bem perto da reeleição. Temos um de seus partidários na linha. Fala! Eu votei no prefeito Osborn. Ele pegou o Lee, a arma de destruição em massa. Ele nos salvou. E o Spider-Man ajudou muito com... Preciso te interromper porque é óbvio que você não enxerga a situação geral. Sim, a ameaça foi evitada. Mas como tudo chegou a esse ponto? De onde esse bafo do diabo saiu? Porque o Spider-Man sempre parece saber das coisas antes de nós. A ameaça não acabou até termos certeza de que não vai se repetir. E eu não apostaria nem o meu bigode nisso. Guarde minhas palavras. Não é hora da população baixar a guarda. Modelos ajeitados de traje. Não são ruins, mas acho que a aranha branca era a melhor opção. Tenho que ir antes que algum deles... Onde
tiro, comece a atirar. Aqui é central. Qual é a situação em Godsager? VBTP Oscar sob ataque. São os demônios. Licencinha, desculpa. Uma perguntinha. Por quanto... Afaste-se, Spider-Man. Nós cuidamos disso. Saber como lidar com isso, mas não posso arriscar. Ei, eu não tô com eles, mas ainda assim vou chutar as bundas de vocês. Que eu tava aqui. Os demônios iam destruir os agentes da seita. Obrigado pela ajuda, mas tínhamos tudo sob controle. Só dando reforço, parça. Que viria um massacre. Aí, dá pra resolver isso sem brigar, seu troçando colinho? Você não me engana, senhor malvadão. Eu sei que me adora. Eu também te adoro.
um dia, mais uma dúzia de lunáticos mascarados na cadeia. Atenção, unidade. Detecção de vários veículos com indivíduos mascarados. A testemunha disse que o lugar fica em Sugar Hill. Tô perdendo eles. Esse pedaço do capacete do Mistério inspirou minhas lentes novas. Vai, me processa, cabeça de aquário. Tem jeitos bem mais fáceis de aparecer no jornal, galera. Ele tá corrompido. Tenho que pegar leves. Tô cuidado. A chefe quer uma atualização. Solicito reforços do interceptor do Oxford. Estamos sob ataque. Vou chamar uma ambulância pra ele. Tomara que ajudem.